Fala aí, galera, beleza? Sinks aqui novamente, continuando com vocês em Soul Sacrifice Delta. Vamos para a prova do feiticeiro, capítulo 2. E vamos lá ver o que vai acontecer agora com a nova parceira aí do nosso amigo feiticeiro que ninguém conhece. Vamos lá então. Half of those who attempt the sorcerer's ordeal will die. This was perhaps the only thing we knew for sure. The grueling sorcerer's ordeal is administered by Avalon. By passing the ordeal, one could join the society and become a fully fledged sorcerer. She was just another person who signed up along with me. Follow my lead. Death to all. Anything I told her fell upon deaf ears. But I knew this could work in my favor. I was wise to keep my distance, so that I could be done with her when the time came. And we both knew that eventually that time would come. Better not to get too attached. Beleza, galera, temos mais uma missão, Pacto de Exterminação. Cumes da Babilônia, matar esses orcs estranhos aí, né? Então aqui a gente pode carregar algumas coisas, galera. As magias, né? Que a gente já tem, as oferendas, né? Eu creio que não tem muita coisa aqui, não. Então vamos lá, mas a gente tem uma segunda linha. Vou até passar esse aqui. Esse de suporte. E esse aqui de suporte também, que é cura, né? A gente não tem muita coisa ainda, né? Beleza, vamos lá. E aqui, claro, como todo RPG clássico, tem, né, os efeitos de elementos como gelo, fogo, veneno, raio, pedra natural e tudo mais, né? Cada um tem sua fraqueza e tal. Vamos lá então. Olha lá, se a gente boiar muito num sacrificar ou salvar a alma ali, vocês viram que o orc come, né? Os bichos comem. Os outros que morreram. Deixa eu só ver o negócio. Ah, tá no máximo, vamos ver isso. Nossa, o soundtrack é lindo. Follow in my wake. Agora, né, por exemplo, se eu tiver com uma arma aqui, posso usar o feitiço de apoio, ele já abre a outra aba, posso apertar o triângulo aqui. E se eu me movimentar rápido e bater, ele já vai dar um dash e bater. Isso não tinha antes, né? Isso é bem legal. E mesmo que eu não invoque, quer ver? Vou... Deixa eu pegar outra aqui pra ver se vai dar certo. Vou pegar esse aqui de gelo, carregar o Kamehameha de gelo e pum! Agora, se eu fizer assim, ó, vocês viram que eu não invoquei a arma, né? Mas agora dá, ó. Pra dar um dash ele já usa na hora, né? Sem precisar invocar, isso é muito bom, velho. Muito bom mesmo. Ó, pronto pra fazer o sacrifício, galera. Eu vou salvar, porque eu sou bonzinho. Mas a Avalon prega o sacrifício, né? Lembrando. Diferentemente do Sanctuary. Então, galera, criei lá o grupo, né, do Soul Sacrifice. Então quem quiser participar, o link vai estar aí na descrição pra gente trocar ideia aí sobre Soul Sacrifice, né? A ideia é que vocês mesmo lá coloquem conteúdo e tudo mais. É o primeiro grupo que eu crio, né? Então vamos ver como que vai ser. Beleza, missãozinha fácil.
o menor problema, passamos por ela. Duas magias novas, isso aqui é tipo um escudo. Muito bom. Esse arco de magia aí que eu não sei muito bem pra que serve. Parece mais um catálogo de magia, mas... Ó. Parando o som, falei. Sortiara mercilessly pounded away at the slaughtered monster. It was dead beyond any doubt. I tried to stop her, but she glared at me enraged, saying, "Get in my way and you will be next." It was nightfall. As we sat warming ourselves at the bonfire, I heard a sob. Sortiara was weeping, clutching her right arm. The blight. A deformation of the right arm, the price we sorcerers pay to wield magic. The sight of her tears brought pangs to my heart. I gently caressed her back in solace. Her sobs echoed in the dark of night. I could only imagine her pain as my hand rested upon her sobbing frame. You know that woman who appears in the journal? You would be wise to watch her closely. She'll have an impact on our author. Bom, galera, mas isso aí. A prova do feiticeiro capítulo 3 vai ficar pro próximo vídeo, beleza? E de que forma a Sortiara vai... causar esse tal impacto no nosso autor é um jeito realmente muito foda que eu recomendaria muito a vocês acompanharem, mas isso no próximo vídeo, beleza, galera? Então é isso aí, um grande abraço pra vocês. Vai ficar um vídeo mais curto, né, mas eu querendo ver se eu faço em capítulos, talvez poste mais ou menos, não sei ainda, vou ver como vou me organizar, galera. Mas até a próxima, então. Vejo vocês aí no próximo vídeo de Soul Sacrifice. Falou!